mais bicho? A gente vai levar ele pra esse Aqui, lado ó. aí. Hã? Tem que Aqui jogar tá bom, pra cá. Hein? Pra cá não, vamos ver. Vai depender porque ele vai rodar. Pra aqui mas, tá. Não, ele vai girar. A gente vai esperar ele girar. Gente, vem, confere aí o aparelho aí se tá tudo pesado tá. certinho. Ó, perfeito, tá. Tudo firme. O senhor. Filma pra eles, é isso. Aí. Deixa eu pegar um pouco aí do. Aqui não tá tranquilo. Ó, você tá vendo, ele tá puxando mais uma que a outra, tem que equalizar. Pode tirar uma distância lá também, vou pegar os três trabalhando aqui por gentileza. Viu, Paulo? Tá mais uma pata do que a outra, acho que não. Boa, tá saindo, tá saindo, tá saindo. Confere. Segura a cabeça dele, puxa a cabeça, puxa a cabeça. Confere. Aê, aê. Calma, gente. Aê, boa.